Qual é a média hoje de produção diária, a sua, por exemplo? Bom, aqui dessa mesa são 500 por dia. 500 por dia? É. Mas no começo não chegava a isso, não, né? Não, chegava não. No começo foi pegando a técnica, né? Qual o seu nome? Elis. Elis de quê? Elis Marina. Elis, pra você, como é que é tá contribuindo aqui com esse trabalho importante aqui, né? Olha, é muito importante, né? A gente se sente útil, sente que tá de alguma forma tá ajudando, porque muitas pessoas não têm como confeccionar suas próprias máscaras nem como comprar, né? Então é muito importante esse trabalho da gente aqui com a Prefeitura, a Secretaria da Mulher e a Assistência Social, para poder alcançar toda a população, que é todo mundo mais protegido, né? Verdade. Eu estou vendo que mudou um pouco o modelo, né? Ah, no começo eram. O modelo foi. Vocês aprimoraram mais, né? Isso. A gente começou fazendo os modelos bico de pato, que são aquele que fica mais redondinho no rosto, e depois a gente passou para esse quadrado mesmo. Legal. Que é um modelo que fica mais, mais fácil de respirar, se adaptar, né? Se adaptar para o tipo de rosto. Verdade. Okay. Obrigado, viu?